Boa tarde a todos. É com imensa satisfação que eu compareço aqui ao evento promovido pelo Conselho Federal de Psicologia. Agradeço o convite. Tenho aprendido muito com a psicologia nos últimos tempos. A minha formação, ela, né, tem um eixo central em direito, mas há um tempinho tenho aprendido bastante com a psicologia. Então, fico sempre muito feliz quando sou convidada, pela oportunidade de compartilhar com vocês vários temas em comum, a discussão deles, e pelo aprendizado. Agora, no período final, teremos duas palestras do professor Zé Luiz, com quem já aprendo há muito tempo, desde a graduação, né, e que tenho muita alegria de compor a mesa, e professor André Guerra. Professor Zé Luiz Quadros, ele possui graduação em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais, graduação em Língua e Literatura Francesa, mestrado em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais, doutorado em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais. Atualmente é professor titular de Direito na Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais, professor associado da Universidade Federal de Minas Gerais e professor da Faculdade de Direito de Santo Agostinho. É coordenador regional, região Sudeste, da Rede pelo Constitucionalismo Democrático Latino-Americano. Foi professor visitante no mestrado em Filosofia da Universidade Livre de Bogotá, doutorado da Faculdade de Direito da Universidade de Buenos Aires, Faculdade de Direito da Universidade de Havana e pesquisador da Universidade Nacional Autônoma do México. Foi procurador-geral da Universidade Federal de Minas Gerais e coordenador dos cursos de pós-graduação em Direito da Faculdade de Direito da UFMG. Enfim, professor Zé Luiz é muito mais do que um currículo dele, né? Uma pessoa que realmente eu tenho muito orgulho de compartilhar de muitas ideias e de estar hoje aprendendo e compondo a mesa. Professor André Guerra possui graduação em Direito pela Universidade Federal de Juiz de Fora, graduação em Psicologia pelo Centro de Ensino Superior de Juiz de Fora, mestrado em Psicologia Social pela Universidade Federal de Minas Gerais e doutorado em Teoria Psicanalítica pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, com período de estudos aprofundados na Universidade de Rennes. Sendo atualmente professora adjunta do Departamento de Psicologia da UFMG, é autora de diversos livros na área. Também com imensa satisfação te reencontro e uma felicidade muito grande te receber de volta na PUC. Então, vamos começar com a professora Andréia. Você que sabe, se quiser, alguém pode passar, a gente passa. Tem, se quiser eu passo. Acho que eu prefiro ficar olhando e passando. Se não tiver problema, eu vou lendo. Boa tarde. Eu queria dizer do meu entusiasmo a cada vez que encontro os trabalhadores da ponta, os pensadores e articuladores do trabalho a favor da nossa adolescência brasileira, da nossa juventude. Dizer a vocês que eu preparei uma apresentação em que eu vou ir lendo, ao invés de fazer um texto, eu achei mais interessante. E que é muito louvável que o Conselho Federal de Psicologia, que nas últimas décadas tem dado um rumo muito interessante ao nosso lugar no Brasil, esteja se ocupando, continue se ocupando da defesa das crianças e dos adolescentes brasileiros. Da minha alegria de reencontrar a Clélia José Luiz Quadros e vários outros de vocês com quem a gente cruza, né, nas formações, nos eventos, na ponta, na gestão. Então, queria dizer que o meu entusiasmo compartilha, né, das dificuldades que eu e vocês encontramos em campo no trabalho com a juventude. Eu peguei o título que nos foi enviado, O ECA, o Estado e a Sociedade, Desafios à Cidadania Positiva, tentando saber o que era a cidadania positiva, né? Porque o título foi passado para a gente.
E eu não sabia. Não achei uma boa resposta, mas como me pus a pensar sobre ela, uma boa resposta na pesquisa que eu fiz. Eu tentei construir um pouco ela mesma. Claro, né, que eu sei que a cidadania positiva está articulada às ações afirmativas, a essa política que é, ao lado da política compensatória, uma política emancipatória, né, que pensa a juventude, acho que a mesa anterior tratou muito disso, pensa a juventude a partir dessa diferença que exige, né, se não igualdade, equidade. Mas eu achei interessante deixar para além desse discurso que a gente já conhece um pensamento mais vivo sobre o que a minha prática com os adolescentes me ensina. Na verdade, eu não vou trazer caso, normalmente eu gosto de trazer um pouco da minha prática, mas eu estou às voltas com uma tentativa de pensar muito firmemente o que é que a gente tem operado com a juventude no discurso, diante, né, do discurso científico, do discurso universitário, do discurso midiático, porque até então eu sempre trabalhei com o adolescente, mas sempre encontro entrave no campo do outro, sociedade, mídia, as instituições. E aí então eu fiquei pensando como é a minha questão atual, que eu trago para vocês um pouco do pensamento, né, que vem desenvolvendo em torno desse tema, como que a gente pode pensar em criar espaços para a juventude comparecer e se afirmar a partir de um saber dela mesma, que eu acho que foi a pergunta que Maria José endereçou para a mesa. E aí eu peguei, então, o termo desafio. A origem dele é latina, desfidare, que quer dizer renunciar à própria fé, na sua origem, porque vem o dis, indicando afastamento, e o fides, né, fé, confiança. E foi aí, então, que eu me fiei. A qual fé a gente tem que renunciar quando a gente está diante do adolescente? Eu vou pensar especialmente o adolescente autor de ato infracional, apesar do ECA tratar de uma multiplicidade de temas, por isso eu pedi para falar antes do professor José Luiz, que ele vai fazer uma fala mais ampla do que a minha. E aí, a pergunta, então, acerca do desafio, que depois muda na Idade Média e passa a significar provocar e o desafiar, como a gente entende, é a que a gente tem que renunciar. A quais ideais, ou a quais preconceitos, ou a quais ideologias, quando a gente está diante do adolescente, especialmente do adolescente autor de ato infracional. Aos ideais sociais em torno da infância e da adolescência, que vão fazendo essa divisão que os códigos tentam modificar. O primeiro, eu pude assistir a primeira mesa de ontem, né? E um pouco da segunda, em que a história dessa mudança, né, do Código de Menor para o Estatuto da Criança e do Adolescente vem firmar uma nova abordagem que tenta evitar o inevitável racismo, como a mesa anterior acabou de tratar, ou preconceito com a juventude que não é aquela destinada a fazer o Brasil crescer, não é? Mas é aquela que precisa ser consertada ou reparada de alguma forma. Ou que a Cris coloca, né, tão bem nessa demanda que chega até ela, né? Chega um monstro e é uma criança que divide iogurte, né? Então, a gente tem ideais, tanto no sentido do enaltecimento das classes mais abastadas, né, que vão garantir o futuro do Brasil, como os ideais que produzem o preconceito em torno da juventude em conflito com a lei. A crença positivada na lei como fundadora da restituição da ordem, né, há muita judicialização da vida, vem mostrando para a gente o quanto que a gente delega soluções que a gente podia tomar nas próprias mãos, e o direito fica também, né, professor José Luiz, num lugar muito idealizado, né, e quase que transcendental, como a própria ideia de sociedade, como se fosse um ente abstrato, como se fosse a gente, enquanto sociedade, que precisa ir adiante para, naqueles pontos em que os conflitos se estabelecem, procurar resolutividade. Ou a confusão quanto ao Estado, muitas vezes associado ao governo, né, às políticas partidárias, a distorção que aloca a sociedade, essa figuração como um ente transcendental, a ideia de que a determinação material só se supera com mudanças estruturais, como se a gente tivesse a mudança estrutural fora da nossa potência de ação. As grandes estruturas, né, fizeram a gente ter uma ideia de mundo que funciona por grandes alavancas
não é? E as alavancas parecem que funcionam sozinhas, né? Acho que Marx faz uma materialização desse pensamento dialético, mostrando que está na mão da gente a possibilidade de mudança. E a descrença no sujeito e sua potência, que é por onde eu vou encerrar o caminho que eu vou abrir na conversa com vocês. Qual foi o ponto que eu peguei? Olha que interessante. O ECA, o Estado e a sociedade, desafios à cidadania positiva. Pensei, se me convidaram, tem algo do adolescente em conflito com a lei que interessa esse público, né? Porque esse é o tema que eu tenho me dedicado a ele. Não achei o adolescente ali. E aí eu fiquei pensando, vou trazer ele à cena, né? Tem um saber do adolescente que eu tenho aprendido convivendo com eles, que tem feito uma operação em relação à própria noção de adolescência e de cidadania com a qual a gente lá no nosso coletivo da UFMG tem trabalhado. Quem é o adolescente? Eu peguei uma citação do Freud. Ao crescer, o indivíduo liberta-se da autonomia dos pais, o que constitui um dos mais necessários, ainda que mais dolorosos, resultados do curso do desenvolvimento. Na verdade, todo o progresso da sociedade repousa sobre a oposição entre as gerações sucessivas. Então, para o Freud, a matriz do que a gente pensa como adolescência tem a ver não apenas com a maneira com a qual a criança introjeta a lei moral, passa a se ocupar de um corpo que, de infantil, pode realizar-se sexualmente. Então, é um corpo que deixa de ser infantil e passa a ser libidinizado ou ocupado a partir da possibilidade da realização do ato sexual propriamente dito. E, além disso, o adolescente começa nessa pergunta sobre quem ele é no mundo, agora com novas ferramentas, a saber como que ele pode intervir sobre o mundo. É claro que isso não vai ser feito de uma maneira tênue. Não há ruptura paradigmática que seja feita sem algum tipo de barulho. Às vezes um estardalhaço, né? Às vezes um barulhinho bom, conforme a resposta desse adolescente se adeque mais ou menos aos nossos ideais societários. O adolescente que faz o barulhinho bom é o premiado na Feira de Ciências, o representante do Brasil na ONU. O que faz estardalhaço é aquele que faz a gente pensar qual é a oferta que a gente tem feito para ele quando ele cruza. Alguém da mesa falou da plateia falou agora de dois exemplos, né? Quando ele cruza com o adulto ou com outro adolescente e tira dele o que não lhe foi dado, ou quando ele reivindica nas ruas, como em 2013, né? Uma nova forma de ocupação democrática no Brasil. Mas, de alguma maneira, esse estardalhaço, ele não vem sem uma cota de violência, não é? É muito difícil mudança que venha sem uma cota de violência, porque mudar significa romper com o que está instituído e diante do que toda máquina, né, todo sistema está a favor. Então, ir contra uma máquina que já funciona de uma forma para criar um modo novo exige muito trabalho. Isso é o que o adolescente faz consigo mesmo, né, a partir dessa máquina que é o corpo dele, que está completamente diferente, e o que ele faz em relação à sociedade, tendo que, como resposta o que a sociedade faz com ele. Né? Então, eu penso sempre numa via de mão dupla, essa citação do Freud, porque aí a gente consegue entender onde está o adolescente, onde está o campo social, para além da família. Eu vou falar um pouquinho da modernidade e dessa mudança que Freud não viveu. Mas, de toda forma, nessa oposição, o adolescente busca provar sua autonomia e independência, colocando a lei em xeque, em questão, produzindo tensões e transgressões que afirmam ou contestam o valor da vida. Como a conduta do adolescente é quase sempre idealizada pelos adultos, cria-se assim um choque, que a gente chama esse choque de gerações, que enseja conflitos. Ele se deve ao fato de que a realidade que o adulto vivencia é diferente daquela vivenciada pelo adolescente, o que faz com que este tente construir sua própria interpretação do mundo. Várias partes dessa minha apresentação estão no livro que vocês ganharam. Então, essa, por exemplo, ela está escrita em coautoria com a professora Jaqueline de Oliveira Moreira, que mediou a segunda mesa, e a quem eu agradeço a gentileza de ter deixado eu usar livremente partes desse texto, que depois vocês podem ler na íntegra. Eu não usei ele todo aqui, não, mas algumas partes dele. O adolescente hoje. A desfiliação hoje é de tal monta uma lógica presente na atualidade dos nossos jovens e dos jovens do mundo,
que a figura do exílio de si mesmo, como perda do laço interno, toma aqui uma dimensão nova, que traduz as errâncias, o rompimento do corpo e do nome de um sujeito que lança por terra um pedaço de seu ser e se coloca a escrevê-lo a partir de uma nota em um dossiê ou de um prontuário que fala por ele. A gente tem experimentado hoje, um pouco diferente da época do Freud, daquela citação que ele traz, relações nas quais, na ausência da valorização da tradição e da transmissão do saber tradicional, ancestral, histórico, para as novas gerações, uma posição em que o jovem não recebe essa transmissão e no vazio que fica sobre o que fazer de si mesmo, como saber qual é o valor da vida, como saber como usar o seu corpo, ele experimenta. Então, muito do que a gente vivencia com o adolescente, que causa estranheza hoje, tem a ver com esse recorte contemporâneo em que as grandes narrativas que organizavam a ideia do em comum não sustentam mais essa unicidade, né? A gente já teve a religião com Deus, né, fazendo essa função, ou a própria razão. Quando a gente não tem um que faça essa unidade, que dá a gente uma sensação de coesão e pertencimento, né, como existia, por exemplo, no modelo feudal, a gente passa a funcionar numa lógica mais individualista, mais introspectiva, em que a gente vai encontrando nas novas ferramentas midiáticas, virtuais, estratégias de ocupação da cena pública. Então, a gente tem uma mudança que não é apenas estrutural, societária, mas também introjetada, produzindo efeitos nos nossos modos de subjetivação. Então, a gente passa a se apresentar ao outro a partir dessa marca contemporânea de uma dispersão. Então, a errância, a pulverização das tribos às quais os adolescentes se filiam, as normatividades trans, né, que vão permitir posições sexuais muito variadas, são manifestações dessa desfiliação, ou da forma como a gente vai, então, com a adolescência, vendo as experimentações ocuparem o lugar desse valor mais unívoco que produzia a transmissão de um lugar para o jovem, inclusive com rituais que a gente não tem mais na passagem adolescente. Trata-se de adolescentes com pontos rompidos com as gerações precedentes, invalidados por seu próprio desenraizamento, vivendo em um exílio interior. Essa conversa eu fiz com o Duville, que está até no Brasil, nesse momento, lá em Recife, que trabalhou muitos anos, eu trabalho acho que ainda hoje, com crianças na África, né, que vêm daquelas guerras das tribos nômades. Então, ele tem uma experiência muito viva, diferente da nossa com os adolescentes, mas que faz uma boa interlocução conosco. E o adolescente autor de ato infracional? Categoria forjada historicamente para deslocar o menor de uma discursividade negativa, o adolescente autor de ato infracional permite um descolamento entre o sujeito e sua ação, né, que é uma das formas do direito pensar o crime, né? Quando a gente diz o menor, e o menor é o contraventor, ele é a pessoa que comporta o ato ilícito. É como se ele fosse o ilícito, né? É atribuída a ele a ilicitude. Já uma pequena mudança na maneira como é nomeado no ECO o adolescente permite a gente encontrar uma brecha para a gente entender que o adolescente é um sujeito que pode ou não decidir por um ato infracional, tornando-se seu autor. É uma escansão sutil, linguageira, né? Mas que permite a gente descolar o adolescente da autoria e do ato e contingenciar. Foi uma vez, foi esse ato, e isso não diz quem é o adolescente. Né? Eu tenho vários casos para contar, mas eu vou ser mais teórica, né? Mas vocês devem ter vários também, em que o homicida, pega o exemplo da Cris, o homicida chega, ou o monstro, ou o psicopata, né? E esse nome dá ao sujeito um lugar. Quando é o adolescente, autor do ato, a gente já tem um trinômio que permite brechas para o adolescente se descolar desse lugar da infração. Ainda que, às vezes, a infração tenha a ver justamente com uma passagem pela adolescência para decidir pela vida adulta.
um adolescente que a gente discutia dia 18 com a Renata Costa Moura no seminário Adolescências em Tempos de Guerra, disse: ele matou os avós junto com o primo a facadas numa cidade do interior. E ele fala: depois do ato eu entendi que eu não tinha o direito de fazer isso, mas eu precisei passar por aquilo, então agora eu tenho que pagar. É raro, é uma situação atípica, mas um sujeito que mostra o quanto que essa violência, por vezes, aparece no ato, identificada ao ato infrator, né? Porque necessariamente o ato não é infrator. Entretanto, assim como ao tempo de Freud, os neuróticos de guerra atualizavam no corpo, sob a forma de angústia, o real da cena da guerra, eles repetiam sintomas do que eles viveram na guerra, como se eles estivessem vivendo de novo, só que fora da guerra, aquelas cenas. Parece-nos que os jovens, em situação de guerrilha urbana, acho que o genocídio é o nome, né, melhor para o efeito dessa guerrilha, parece então que esses jovens hoje consentem em oferecer seu corpo para sustentar uma verdade histórica referida à realidade do discurso capitalista, a de que são elimináveis. A gente, quando começa a entender a lógica do adolescente autor de ato infracional no discurso social e entende essa fala da mesa anterior, de que se fossem jovens brancos que estivessem sendo mortos, já existia outro tipo de ação estatal dirigida a essa mortalidade, a gente começa a entender que tem uma máquina que funciona tornando uma parte da nossa sociedade eliminável, né? É um pouco diferente do que Marx colocava quando ele dizia que essa parte que não se integra à lógica capitalista, né, ou como dona dos meios de produção, ou como dona da força de trabalho, enquanto população excedente, ela é necessária à manutenção do sistema para regular o valor da mão de obra, né, para poder garantir novas produções, porque eles se tornam criminosos, e aí você vai ter a indústria da segurança. O que a gente constata hoje é que uma parte dessa mão de obra excedente é supérfluo e eliminável. E a impressão que a gente tem é que os adolescentes fazem uma espécie de um conjunto dessa população que hoje pode ser eliminada. É uma hipótese. Então, esses jovens parecem atualizar no corpo, sob forma de ato, sua condição de homo sacer, que é uma referência a um filósofo italiano que se chama Agamben. E, nesse ponto, fora do circuito simbólico que engendra a transmissão de um lugar, experimentam quem são na virulência da infração. Esses atuam infratoriamente. Não investido narcisicamente de uma imagem que os restituiria ou os alocaria no campo do amor. Então, o que a gente vê é que, socialmente, desde a matriz familiar, eles são gerados numa relação em que a presença deles, não todos, né, isso é uma parcela que dá corpo a isso, vão ganhando um sem lugar e não um lugar, né? Eles vão crescendo numa lógica excludente, em que a cada passo de maturidade, né, do bebê à criança, da criança à escola, seria a via do trabalho, né, da experiência preliminar do trabalho, eles vão encontrando espaço onde eles não são reconhecidos ou acolhidos, né? Eles não representam aquilo que se espera de uma nação. E nisso, então, tornam-se objetos elimináveis, né, dando corpo a essa ideia de que são supérfluos e, por isso, podem ser eliminados. É contra essa máquina genocida que toda a ação que a gente executa se realiza. Ao contrário da adolescência burguesa, se essa qualificação ainda fizer sentido nos tempos atuais, verificamos na experiência desses jovens um curto-circuito no compasso entre a infância e a vida adulta. Eles antecipam uma solução. Para esses jovens, parece haver uma supressão desse tempo de produção que a gente entende na psicanálise, que é um tempo de produção da fantasia, que vai permitir à criança, onde ela brincava, o adolescente fantasiar e se experimentar na posição adulta, na posição sexuada. Esses jovens sofrem uma compressão desse tempo e quase que atravessam, diretamente da infância para a vida adulta, uma posição de aparente responsabilidade. Por que ela é aparente? A gente está numa pesquisa atual em que a gente está constatando que os meninos entram no crime aos 9, 10 anos. Para a psicanálise, esse é um tempo que a gente chama de latência. Logo depois da infância, a criança passa por um período em que ela vai estar introjetando, estabelecendo o que a gente chama da lei moral. E esse é um tempo importante em que a brincadeira tem um lugar de elaboração, a escola,
inclusive as reações, né, que a criança tem de contrariar a escola, de buscar seu campo de autonomia, e a puberdade, com esse corpo que eclode sexuado, vai exigir, então, né, dessa pré-elaboração, uma elaboração nova e uma resposta de quem eu sou para a vida adulta. A vida vale a pena ser vivida? Né? É a pergunta que a gente se faz na adolescência. E a gente quer respostas rápidas, a gente não quer atravessar esse tempo dilatado, a gente tende a tentar encurtá-lo. Mas a própria sociedade cria estratégias de dilatação, porque uma mão de obra jovem cria desemprego. Então, a gente também adia a entrada do adolescente no mercado de trabalho. A gente cria estratégias que são: é preciso ter 16 anos, por lei, para iniciar, então, uma experiência de, né, uma experimentação que possa ser remunerada no campo do trabalho, não como trabalho. Então, a gente tem estratégias que vêm do circuito capitalista, mas que, né, da lógica, vamos chamar assim, capitalista, mas que incidem sobre a experiência do adolescente, dilatando esse tempo de resposta. Tanto que muito da tensão que o adolescente vive é de querer a resposta antes que a gente autorize ele a conferi-la. A gente exige uma dilatação. Ao contrário da adolescentização da vida adulta, que a Europa tem discutido, o que a gente tem encontrado na realidade brasileira é o contrário. A criança quase que passa para uma posição de pagar conta, dividir conta com a mãe, de cuidar do irmão mais novo, se ocupar de uma realidade para a qual ele, a princípio, não estaria ainda pronto a responder por ela, porque ele seria parte do ser cuidado. Né? Não é à toa que o ECA prevê até os 12 anos medida protetiva. Né? Então, a gente supõe que, ao menos até ali, esse sujeito tem que ser protegido. Né? Então, a gente cria estratégias legislativas, econômicas, discursivas de dilatação. Mas, ao contrário do movimento internacional de adolescentização, do culto ao corpo, a juventude, a beleza, etc., né, que tem a ver com o individualismo hedonista, a gente verifica na situação desses jovens o contrário. Né? Uma resposta antecipada, que aí, no caso do crime, surge como uma espécie de semblante de vida adulta, no qual passam a operar com ganhos econômicos e apoiados no saber do outro do crime, com o qual se identificam, sem exatamente isso ser uma resposta assumida por eles. Nesse vácuo da transmissão, eles se colam, inclusive é o termo que eles usam, né? Colei com o cara, intrujei com o patrão, né? E passam a operar na lógica do crime quase que de uma maneira automática. A gente considera que não é, em todos os casos, uma decisão, mas em alguns, sim. Aí a cada caso é preciso escutar do que se trata. Então, é uma espécie de reificação através da qual atualiza um destino segregatório no real de suas existências, a partir de um convite simbólico do campo social e discursivo mantido pelas instituições à repetição do pior, uma vivificação da dimensão mortífera de sua presença no laço social. Mas, se a gente começa a dizer este é o adolescente autor de ato infracional, ele é assim, ele é assado, a gente começa a criar uma categoria que vai tipificar uma conduta e vai dar a esse adolescente o lugar do pior. Então, eu trouxe um pouco da experiência, da diferença desse adolescente, não para tipificá-lo como adolescente autor de ato infracional, portanto, determinado a cadeira, caixão de rodas e cadeia. Não. E aí eu me lembrei do Canguilhem, né? Sem normal, sem patológico. No livro dele, o clássico Normal e Patológico, ele nos ensina que, seja pela via da normatividade, do ideal ou da média, a gente tenta conter, nomear, classificar e tratar tudo que se apresenta como desvio, como incômodo, como impasse, aquilo que a gente não consegue entender ou absorver. Então, ele conclui, é muito bacana esse livro dele, dizendo que a patologia faz parte da normalidade. Se tomamos a lógica do normal e do patológico para pensar o adolescente, transmutando a discussão da saúde e da doença para seu equivalente normal e criminoso, desviante, né, em relação ao código de condutas jurídico da nossa época, precisaremos de saída relativizar e problematizar a própria noção de adolescente, cuja variação interpretativa por classe econômica, racial ou de gênero é negada ou ocultada pelo cientificismo de nossa época, pela discursividade jurídica. No ECA a gente tem a criança e o adolescente. Não existe a criança, não existe o adolescente. Quanto tempo mais eu tenho? Tá. Então, nesse sentido, né,
A gente tende a biologizar, medir, genetizar os comportamentos, retirando-os da sua densidade histórica e política. Apesar de eu estar na universidade, eu preciso o tempo todo me posicionar contra a ciência que vem produzindo isso, que a gente chama, inclusive, de cientificismo, porque é uma falsa ciência, né? Eu estive numa mesa há 15 ou 20 dias atrás com uma pessoa que fazia uma pesquisa constatando que a criança pobre pensa pior que a criança rica. Né? Então, a gente começa uma longa conversa durante a mesa, depois da mesa. Né? Se eu encontrar com ela de novo, eu vou chamar ela para tomar outro café com pão de queijo, né? Que é o que a gente gosta aqui em Minas. Mas é a ciência mais normativa e ideológica que eu já pude conhecer. O Ian Hacking é um professor do Collège de France que estrutura a maneira como a ciência ou o cientificismo tem produzido a ilusão de verdade, escondendo por baixo dos conceitos, das estatísticas, da genetização, essas diferenças que não são contabilizáveis pela ciência. Né? Então, ao mesmo tempo em que a gente verifica que há especificidades nesse público que está, né, acautelado, que está cumprindo as medidas socioeducativas, as diferenças também acontecem um a um, mas também dizem respeito à forma como eles se inserem no conjunto social. Então, não há como universalizar a experiência dos adolescentes como se houvesse o adolescente, a criança. Né? É uma contradição da própria lei, de certa forma. E aí eu comecei a me perguntar, se não há o adolescente, há a cidadania? Não é? Ainda que a noção remeta, né, de cidadania à Grécia Antiga, na modernidade foi T.H. Marshall que, em 1950, no livro Cidadania, Classe Social e Status, quem criou a sistematização clássica do conceito de cidadania, desdobrando em seus três elementos, os direitos civis, os políticos e os sociais, aos quais hoje se acrescentam outros, né, os direitos difusos, e hoje tem toda uma outra classe também, outras classes. Né? Ainda que esse trio, não é o meu objetivo, né, fazer essa reconstituição histórica, mas marcar um pouco da nossa realidade nacional, porque é o tema da mesa, ainda que esse trio originalmente tenha ganhado força na Europa, a partir da maneira como eles foram conquistando civilmente, politicamente, né, e depois a forma como as revoluções aconteceram na Europa produziram uma historicidade na qual os direitos civis antecederam os direitos de emancipação política e foram, de certa forma, ampliando-se em direitos sociais. Não foi isso que aconteceu no Brasil, né? Em que essa história se inverte. E aí eu uso o Carvalho como referência. No Brasil, a noção de cidadania vem marcada por um descompasso histórico em relação à Europa, sinal de que a gente não deve tomá-la como matriz. Não é? A história deles foi uma, nossa história é outra. Como que acontece no Brasil esse desenvolvimento, esse estabelecimento, né, dos nossos direitos? A abolição, o movimento pela independência, a abolição da escravidão, o voto universal e a era Vargas são exemplos que ele traz de como as conquistas referentes à cidadania no Brasil não se realizaram a partir de movimentos populares de tomada de consciência desses direitos humanos básicos, desses direitos civis inalienáveis, liberdade, aquilo que a gente entende que na Europa precedeu e foi condição para que o cidadão conseguisse se ocupar de um lugar de direito, reconhecendo-se nele, para aí então avançar em campos de direitos específicos, no Brasil apareceu sempre como concessão do Estado. Sempre como algo que o Estado oferece, não é? desde a conquista da independência, né? Que é feita pelo português, né? Que foi quem expropriou, quem retirou da gente toda a nossa riqueza indígena, toda a nossa tradição local, como se a terra não tivesse já ocupada. O governo introduziu os direitos sociais antes dessa expansão efetiva dos direitos políticos. Os direitos sociais foram introduzidos não através de lutas políticas, de conquistas, mas durante períodos, né, muitas vezes, que se organizavam de forma ditatoriais. E, então, a legislação foi introduzida maciçamente no momento em que não estavam em operação esses mecanismos representativos.
A pirâmide dos direitos foi colocada de cabeça para baixo no Brasil, nesse sentido, em relação ao estudo do Marshall, e uma das consequências dela foi a antecipação dos direitos sociais, que fazia com que esses direitos fossem vistos como um favor do governo. Para Carvalho, isso era um sintoma e um reforço da precariedade da cidadania, da ausência da conquista dos direitos individuais e coletivos pela luta. Uma contrapartida que ele também traz, frente ao quadro social brasileiro, pode ser percebida nos movimentos onde o pedagogo do governo é o cidadão. E onde aparece, eu sou do grupo dos otimistas, naquela divisão da outra mesa, né? Eu estou do lado dos otimistas, a gente vê cada vez mais, ainda que a gente tenha uma posição de intensa passividade, né, em termos de massa brasileira, a gente tem grandes grupos atuantes e produzindo, né? Esse livro é mais antigo, é 1992, é bem mais antigo. A gente tem hoje todo um movimento em que o sujeito se reconhece como detentor de direitos e, por isso, vai à luta. A sociedade civil organizada, ainda que por segmentos, foi a pergunta da advogada, né? Ainda que por segmentos, essa tem sido a forma em que a hegemonia tem conseguido ser rebatida pela diferença, que é uma proposição de um teórico da política que chama Laclau, né? Então, ele acredita que dessa forma a gente opera mudanças e a gente tem visto o resultado, né? Não é à toa que nesse momento tem o Estatuto da Família e o Estatuto das Famílias sendo discutido ao mesmo tempo no Congresso Nacional. Já tem algum avanço disso? Tá. Eu não sei, né? Depois o Biscato, se souber, não. Porque o Estatuto da Família acredita naquele modelo patriarcal que nunca existiu no mundo, né? Só no ideal de, talvez, algum burguês, talvez, da época, né, da burguesia em ascensão. Enquanto o Estatuto das Famílias entende toda a diversidade de estruturas e lógicas que podem coexistir nesse campo íntimo, né? Mais 5 minutos, já estou terminando. Se a cidadania pode ser definida como uma qualidade ou estado do sujeito que está no gozo dos direitos de um estado, né, dentro de um Estado, ser cidadão, portanto, exige, né, ou inclui também ter consciência de ser sujeito de direitos e deveres perante um Estado nacional. Nesse sentido, o sujeito, ele não é o cidadão, mas a gente pensa cidadania e subjetividade como elementos ou dois lados de uma mesma moeda, né? Se vocês assim preferirem. Um e outro representam duas posturas, emergência ou constituição de um sentido, ainda que não se equivalham um ao outro. O cidadão de início é qualquer um. O sujeito é uma singularidade que se afirma por ocasião de um acontecimento a que ele passa a dever fidelidade. Ele não é como nenhum outro. Isso é Célio Garcia, né? O em comum da cidade teria que ser um espaço, então, onde os cidadãos se cruzam, sem outro critério de unificação a não ser a exterioridade de suas relações. O sujeito político consiste na apropriação dessa exterioridade constitutiva da cidade. E, por sua vez, o sujeito se faz cidadão quando esse espaço cívico desdobra e expande suas particularidades subjetivas. Então, é uma relação não contraditória, mas que se efetiva uma a partir da outra. Cidadão com sujeito, nesse encontro, algo se afirma para o sujeito e se inscreve, e ele não cede mais dessa posição política. Nesse sentido, a ação política, tomando por pressuposto a concepção aristotélica de que político, né, enquanto vida na polis, não é um atributo de qualquer vivente, mas uma diferença que especifica o humano, na medida em que, ainda com Agamben lendo Aristóteles, é fundada através de um suplemento de politização ligado à linguagem, não desconsiderando os impasses concretos para sua efetivação. O que eu quero dizer com isso? Se sujeito é o que afirma a condição da cidadania, eu começo a entender, então, que o sujeito político, ele se afirma por a sua... a única condição que diferencia a gente do animal é a linguagem. Então, tem um suplemento de politização ligado à linguagem, e é aí que subjetividade e cidadania se encontram, eu penso que é por aí que o Agamben nos ajuda a entender. E aí, efetivar a luta civil, a ação política sobre o mundo, na cidade. Assim como a linguagem não recobre todo o campo da nossa experiência, não é assim? A gente tem experiência que a gente tenta explicar e não consegue, perder um parente muito querido, por exemplo, né? A gente não consegue explicar a dor que a gente sente. Então, ainda que a linguagem não recobre toda a nossa experiência, também a política não recobre toda a experiência da polis, né? A experiência dos segregados, dá corpo e testemunho
a isso, devendo ser um exercício diário pelo ato político da fala. O tratamento, então, dessas duas dimensões do humano, que eu, né, pensando a partir do ECA, pode ser operada no socioeducativo, é o que vai abrir, então, a condição, pra, que eu vou encerrar já com ela, para a gente pensar, então, uma pequena subversão ou inversão dos termos que estavam colocados no título dessa, do convite para a nossa fala. Se a privação é uma das marcas características da vida desses adolescentes, a potência criativa com que respondem a essa carência é o seu contraponto positivado a ser buscado e explorado. Porque não há sujeito mais inventivo do que eles, né? Quando a gente testemunha as estratégias de sobrevivência, como dizia um menino de 9 anos, de 16 anos na entrevista comigo. Aos 9 anos, eu entendi que eu tinha que me virar sozinho. Tem pai nem mãe para me ajudar? Não, me virei, né? E de uma maneira muito criativa, aos 16 anos, vivo ainda. Cidadania positiva, do que se trata? Propomos, então, uma outra inversão. Tomar o negativo como potência para positivar a experiência cidadã. Ou seja, partir daquele ponto em que o sujeito não é reconhecido, mas invisível, ou apenas nomeado pelo outro como criminoso, ou seja, reconhecido fora, ele é incluído por fora do sistema, né, porque é criminoso, para que, rompendo com essa identificação, a gente instale um campo vazio, aberto a uma nova ocupação do corpo adolescente na cidade. O sujeito encontra seu pertencimento, segundo Agamben, na relação com uma totalidade vazia e indeterminada. Não é naquilo que nos determina que a gente afirma o nosso ser. Ao se apresentar como singularidade, sem identidade fixa ou capturada, é que a gente consegue se afirmar na polis. Aquilo que molda, que captura, que escreve o corpo do adolescente no prontuário ou no PIA, né? Teve um grupo hoje que trabalhou ontem, hoje, né? Hoje, a oficina do PIA, ali onde o sujeito é escrito pelo outro, se ele não se escreve, que o trabalho é o contrário, é permitir que ele se escreva ali, não é? Ali uma vida é eliminada. No texto institucional do outro, é que o sujeito desaparece. Então, para concluir, finalmente uma indicação. Que fiquei pensando, então, por onde trabalhar? Isso que a gente chamou de cidadania positiva, entendendo que é pelo negativo, que nós vamos positivá-lo. No espaço entre, eu estou pegando o título da conferência, da palestra, o ECA, o Estado e a sociedade. Porque ECA, Estado e sociedade, inevitavelmente vão produzir capturas discursivas que vão fixar esses jovens a um enredo, a uma trama. Salvo se, no interior, Estado, sociedade ou ECA, os três juntos, né, a cada dispositivo institucional, a gente vai ter uma conjugação desses três elementos, a palavra do jovem for tomada como condição para ele se apresentar e se ligar, a partir desse campo indeterminado do outro, ele se ligar ao campo social, a partir desse ponto de indeterminação, porque é ali que ele pode se afirmar, né? E encontrar meios para escrever sua presença na polis, né, na cidade. Ali onde, negativa, a experiência de cidadania pode ser exercida de outra forma, que não aquela positivada pelo sistema, que aniquila, ao escrever, as existências dos jovens brasileiros como criminosos. É isso. Obrigada. Nós vamos organizar da seguinte forma. Vou passar a palavra para o professor Zé Luiz e depois a gente abre para as perguntas, porque eu acho que há possibilidade de muitas relações entre as falas, né? Então, vamos fazer as exposições e depois a gente parte para as perguntas. Boa tarde a todas e todos, né? Satisfação estar aqui participando desse evento. Agradecer o convite, cumprimentar o Rodrigo ali, que temos sempre uma interlocução também muito, muito boa. Tenho aprendido muito também nesse diálogo, né, com a psicologia, com a psicanálise, que eu acho que é fundamental para a gente conhecer construir um conhecimento trans, né, para além desse conhecimento compartimentalizado. Bom, o tempo sempre me dá aflição, porque eu fui ouvindo tanta coisa interessante, né, e há tantas conexões do que eu preparei para falar com o que eu já ouvi aqui hoje,
que eu fui tomando notas de um monte de coisa e minha fala virou uma confusão. Vou ver se dentro dessa confusão eu me organizo. E eu tinha preparado uma fala assim, em três momentos. No primeiro momento, um pressuposto teórico, onde eu pretendo falar rapidamente a respeito dele, que vai nos indicar a necessidade de a gente ir à raiz das questões, dos problemas. E para a gente discutir o que nós estamos vivendo hoje, no mundo em um processo de transformação radical, violento, é necessário a gente ir até a raiz dessa, da construção desse mundo moderno, desse direito moderno, né, desse sistema moderno, da economia moderna. E, no outro momento, discutir o que, que é hoje esse adolescente hoje. Bom, enfim, vamos começar começar citando o Zizek. Rapidamente, no livro dele, o Violência, que publicou aqui no Brasil, foi publicado no Brasil em 2014, nesse livro tem um capítulo onde ele fala de três formas de violência. Da violência subjetiva, da violência objetiva e da violência simbólica. Ele vai chamar a atenção de que todas as políticas públicas construídas para combate à violência são políticas públicas de combate à violência subjetiva. E de que elas não cumprirão, elas não servirão de nada, é mais ou menos como enxugar gelo, né, se a gente não for capaz de, pelo menos, enxergar, né, o que a gente não tem feito, enxergar, discutir e desconstruir, a partir daí, as violências que são permanentes. Ou seja, a violência subjetiva seria quando um ato de vontade de alguém quebra uma normalidade de aparente não violência. Então, nós estaríamos aqui numa situação de não violência até que alguém, por um ato de vontade, né, quebra a situação de não violência. E as políticas públicas são de combate a essa violência subjetiva. Ele vai chamar a atenção que não, há uma estrutura, há uma violência permanente, que está nas estruturas sociais, econômicas, políticas, né, há uma violência simbólica e há uma violência estrutural. E esse raciocínio que ele constrói ajuda a gente a entender um monte de outras questões. Né, quando se fala de corrupção, de violência, etc., etc., o raciocínio pode ser o mesmo. E é a partir desse raciocínio que eu vou procurar, então, buscar quais são os elementos fundantes, né, que estruturam esse direito moderno e essa sociedade moderna em que vivemos hoje. Ou seja, nós vivemos a modernidade, estamos com a modernidade até o topo da cabeça, uma modernidade em crise. Esse mundo que a gente vive não tem muito mais tempo, né, e a gente pode discutir isso, ele já foi, né, não tem futuro. E o que a gente pode, talvez a nossa tarefa hoje seja essa de desconstruir o quanto antes esse mundo, antes que ele se autodestrua. Porque destruir é muito diferente de desconstrução. Quando a gente desconstrói, a gente deixa as peças, né, que podem depois ser remontadas ou aproveitar muito do que foi feito aí nessa modernidade, nesses 500 anos, e que está sendo rapidamente destruído. Ele será destruído se a gente não desconstruir. E, a partir daí, construir alguma outra coisa. Não há futuro, não há... A gente pode falar isso com vários exemplos, até da questão ambiental, né, do absurdo que a gente vive aqui em Minas Gerais. Tem uma imagem muito interessante de um filme do Monty Python, onde as pessoas estão numa festa e começa a entrar água. E as pessoas estão na festa, conversando, se divertindo, bebendo, e a água vai subindo. E as pessoas continuam conversando, bebendo, se divertindo, e a água vai subindo. Né, chega no pescoço, daqui a pouco a água cobre as pessoas, elas vão morrer afogadas, mas ainda aparece um cara lá com um copo lá de cerveja, continuam se divertindo, etc. A sensação desse mundo é essa. As pessoas continuam levando as coisas como se isto fosse possível. Né? E já não é possível, já não foi possível. Né? Mas qual que é esse mundo que a gente está falando? Essa modernidade, ela se estrutura, e é uma data simbólica que a gente trabalha com ela para trabalhar o moderno, o direito moderno, o Estado moderno e as instituições modernas, as quais nós vivemos ainda intensamente em crise. Está aí, quais são as instituições criadas nessa modernidade? O Exército Nacional, a Polícia Nacional, a Identidade Nacional, a Moeda Nacional, os bancos nacionais, a burocracia estatal. Está tudo isso aí, radicalmente em crise, mas está tudo isso aí. A criação de uma identidade nacional, desse sujeito nacional, está tudo aí em crise radical. Bom, essa modernidade se funda, então, em determinados pontos, fundamentos. Entre elas, a ideia da uniformização, a universalização, ou um falso universalismo europeu,
A ideia de uma linearidade histórica, de uma perspectiva linear da história, que vai explicar um monte de coisa. A invenção do indivíduo, ou do individualismo, o indivíduo é muito recente, né? A invenção do indivíduo, a separação do indivíduo da natureza e a transformação da natureza em recurso natural. E uma lógica binária de subalternidade, que vai explicar um monte de coisa que a gente vive até hoje, explica esses últimos 500 anos e toda essa violência desses últimos 500 anos. Nós vamos chamar de uma lógica binária de subalternidade, ou a lógica do nós versus eles, que nos acompanha até hoje. Então, vamos trabalhar aqui, eu queria trabalhar dois pontos. O ponto da lógica binária, do nós versus eles, e a lógica da uniformização. Olha, o que seria essa lógica binária? Quando chegam, e por que a gente utiliza como data simbólica 1492? 1492 tem três eventos muito importantes. Inicia-se a invasão do mundo pelos europeus. Esse mundo que chega ao final é o mundo europeu. E a invasão do mundo começa pela América, depois África, Ásia, Oceania, onde os europeus vão impor a sua perspectiva de mundo, a sua forma de organização política, social, a sua economia, os seus valores, etc. A invasão da América começa em 1492. Ali só no século XVI, os historiadores hoje levantam um dado, obviamente não tem como contar, ninguém estava contando isso, são especulações históricas a partir de várias análises documentais, entre outras, de que pelo menos 20 milhões de pessoas morreram só no século XVI pelos invasores europeus. 20 milhões de pessoas mortas, assassinadas, que vêm pelas doenças que os europeus trouxeram e pela guerra promovida, pela guerra de invasão promovida pelos invasores portugueses, espanhóis, italianos, ingleses, franceses, etc., holandeses, etc. Bom, e aí era necessário construir uma justificativa para isso. Justificativa que permanece até hoje. Como já foi dito aqui hoje, uma justificativa para os campos de concentração, uma justificativa para o nazismo. E não há muita novidade no nazismo. O que os espanhóis e portugueses fizeram e continuaram fazendo nos 500 anos é o que os nazistas fizeram, de uma outra maneira ou com outro discurso, naquele período, na década de 30 e década de 40. O que foi feito com os indígenas, o Bartolomeu de Las Casas, que veio aqui no século XVI, na América, ele reporta nos seus escritos, nos seus livros, que os espanhóis invasores brincavam com a vida dos indígenas, com as pessoas. E aí vem a primeira violência simbólica, que é chamar toda essa enorme diversidade cultural que existia e que ainda existe aqui na América, chamar todo mundo de índio. É uma violência simbólica brutal, onde se esconde uma diversidade imensa por meio dessa nomeação. É todo mundo índio, é todo mundo selvagem. Mas o que explica que essas pessoas que chegam aqui cometam tanta violência? Torturem, estuprem, matem, brincam. Os espanhóis e os portugueses faziam filas de pessoas para ver quem conseguia arrancar a cabeça do corpo com um único golpe de espada. O que autoriza as pessoas a chegarem numa terra que não é delas, e tomarem essa terra, escravizarem as pessoas, tomarem tudo dessas pessoas, matarem, brincarem com essa vida? Como é que se explica isso? É óbvio que uma justificativa tem que existir. Sempre o poder vai se construir a partir de justificativas, construídas, inventadas. E aí que se constrói uma justificativa. Qual é? É de que esse outro indígena, o outro negro, africano, asiático, a mulher é a outra moderna, a modernidade é masculina, a modernidade é branca e masculina, nesses 500 anos, esse outro, essa outra, ela é menos. Ela é selvagem, olha, mulher é bicho esquisito, como diria a Rita Lee, todo mês sangra. Mulher é um bicho esquisito, é selvagem. A mulher, ela é natureza, a natureza é selvagem, ela tem que ser domada. Essa é a construção de toda a modernidade, masculina e branca. O outro é menos, o outro não tem a nossa humanidade, o outro... Não, o outro é o selvagem, o outro é o bárbaro, a outra é a mulher, o outro é o índio. Então, essa base, essa lógica binária de subalternização do outro vai ajudar a explicar toda essa violência e vai continuar a justificar toda essa violência até os dias de hoje. Onde que essa lógica binária está presente hoje? Nós aprendemos isso, todos nós que passamos por uma escola moderna, aprendemos isso. Nós aprendemos a lógica binária, do nós civilizados e do outro que não tem alma, do outro que não tem a nossa humanidade, do outro que é menos, do outro que precisa ser civilizado. Quando a gente tem alguma coisa positiva em relação a esse outro,
O sentimento positivo em relação ao outro é transformar o que o outro é, transformar o outro no que nós somos. Quando é positivo, quando é bom, quando nós somos, nossa, como nós somos bonzinhos, vamos ajudar esse outro selvagem, bárbaro, vamos ressocializar esse bárbaro, né? Vamos civilizar esse índio, esse selvagem, vamos transformá-los, então, no que nós somos. Onde, então, obviamente, eles passam a ser o nós e vão fazer ou continuar fazendo com o outro, né, o que já foi feito com esse outro, que agora foi civilizado. Né? Como é que está presente isso? Ah, olha, a todo momento, todo dia, a todo minuto, né, uma criança que estava na escola em Belo Horizonte hoje de manhã aprendeu, por exemplo, por meio da gramática portuguesa, que a mulher vale menos do que o homem. As crianças já aprendem isso na escola. Isso está na gramática, que o Estado moderno se apodera dela e começa a dizer, olha, como que a gente tem que pensar, como que a gente tem que escrever. Vai chegar o absurdo de dizer que tem um jeito certo de escrever e um jeito certo de errar, e, portanto, há um jeito certo de pensar e um jeito errado de pensar. Né? E vai determinar, por exemplo, na gramática, na língua portuguesa, o plural vai sempre para o masculino. Né? Nesse auditório aqui, né, majoritariamente feminino, a gente vai dizer que eles estão no auditório. Se tiver uma mulher lá fora com um cachorro macho, nós vamos dizer, eles estão lá fora. E é óbvio que isso não passa despercebido na cabeça dessa criança, que já está aprendendo toda a violência moderna da subalternização do outro, ou da outra, selvagem, bárbaro, indígena, mulher, e etc. Então, isso está em todos os registros diários, isso é ensinado diariamente na escola. Né? O Estado de Minas, há um ano atrás, por exemplo, trouxe uma reportagem interessante, onde na primeira parte do Caderno Gerais, tinha uma fotografia da Praça da Liberdade, e ali pessoas brincando, correndo, fazendo seu Cooper, né, com cachorrinhos de raça bonitinhos, aguinhas para cima, flores bem cuidadas, né, e escrito assim, a praça é nossa. E na parte de baixo do caderno, uma outra fotografia de uma praça da periferia, né, com três pessoas em situação de rua, um cachorrinho vira-lata dormindo, a praça mal cuidada, não tinha aguinhas para cima, né, nem cachorrinhos de raça, e escrito, a praça é deles. Está aí 1492 em 2014. Ou na normativa da Prefeitura de Belo Horizonte para abordar a população de rua. As pessoas em situação de rua, ela é de um escandalosamente, né, moderna, ou seja, escandalosamente século XV. Porque ela diz o seguinte, que os bens úteis e necessários às pessoas em situação de rua não podem ser tomados pelos agentes da prefeitura. Olha que lindo! Os bens úteis e necessários das pessoas em situação de rua não podem ser tomados pelo agente da prefeitura. Aqueles bens que não são úteis e necessários podem ser tomados. Olha, seria até uma boa ideia. Né? Na verdade, essa seria uma boa ideia, se servisse para todo mundo. É que nós vamos chegar lá, por exemplo, no Belvedere, tem uma casa lá que tem dois helicópteros, já viram? Você sobe assim no Belvedere de Nova Lima, tem dois helicópteros do lado da piscina e na garagem tem uma Ferrari, uma Maserati, uma Bugatti, um Porsche, só carrão. Olha, obviamente não são bens úteis e necessários ao morador, ele não precisa disso para viver. A gente podia expropriar, vender e repartir igualmente. A ideia é boa. O problema é que isso só se aplica ao morador de rua, ao outro, ao selvagem. Os bens do morador de rua podem ser expropriados a qualquer momento, e são diariamente. Os outros não. Então a gente vive essa lógica binária, ela tem, a gente brinca, olha, o direito constitucional para os ricos e o direito penal para os pobres, né? Também vai dentro dessa lógica, o direito se constrói, o direito moderno se constrói para isso. Quem é que ele pune? Quem é que diz o que é direito? Quem é que diz o que é normal? Quem tem poder para dizer? E é óbvio que ele vai punir alguns, né? E um grupo pequeno não vai continuar punindo. Bom, além dessa lógica nós versus eles, a gente tem uma outra lógica que é uma missão do direito e do Estado moderno, que é uniformizar as pessoas. Primeiro eu justifico a violência com o outro, depois eu uniformizo este que vai fazer parte da festa. Olha, na modernidade, isso é uma função, isso é fundamental para o Estado moderno. O Estado moderno não seria viável, não seria possível, se ele não partisse da premissa de construção de uma identidade nacional uniformizadora. Eu preciso de pessoas que pensem do mesmo jeito, se comportem do mesmo jeito, se vistam do mesmo jeito, e é essa a função da criação da escola moderna, até hoje. Vamos normalizar as pessoas, né, e vamos punir aqueles que não normalizados, né, por vários motivos.
Esse Estado moderno, então, ele tem uma tarefa de construção de uma identidade nacional, que vai ser feita com muita violência. Primeiro, se a gente pegar o modelo dos Estados como ocorre na Europa, a expulsão do outro diferente, que é representado ali também no mesmo 1492, com a expulsão do muçulmano e do judeu, a expulsão do outro mais diferente e a uniformização daqueles que estão ou que compartilham alguma coisa em comum. Ou seja, o projeto dos Estados modernos, os primeiros, Portugal, Espanha, França, seguiu essa premissa. Olha, vamos uniformizar aqueles que já habitavam a Península Ibérica antes da chegada dos muçulmanos e dos judeus. Né? Então, são os bascos, castelhanos, galegos, andaluzes, valencianos, etc. Né? Que têm idiomas diferentes, têm culturas diferentes. Agora, todo mundo vai ser obrigado a falar castelhano. Agora, todo mundo tem que ser católico. Sendo católico, tem que se comportar de determinada maneira, pensar de determinada maneira. E, se você não se comportar desse jeito, você está morto. E vai ser criada uma polícia da nacionalidade, uma polícia comportamental, que é a Inquisição. Que na Espanha funciona até a década de 1920. A polícia até hoje, a polícia de Portugal que veio ao Brasil, é essa polícia do comportamento. Ela é uma polícia étnica e comportamental. É muito interessante, ela tem muitos dados, pena que o tempo é muito pequeno, mas, por exemplo, você tem hoje uma tecnologia nos Estados Unidos de câmeras de controle de comportamental. Né? A câmera programada, só tem muita coisa a mais, mas a câmera programada, assim, como os policiais não dão conta, durante mais de 4 horas, de acompanhar pelo menos 8 câmeras, que eles começam a distrair e não dá para controlar o comportamento, o que está acontecendo. Então, eles desenvolveram uma tecnologia agora que é possível, a câmera toca um alarme. Se alguém se comporta diferente, então tem uma multidão. Então, o policial agora pode ter 40 câmeras com ele na sala. 40 câmeras. Se alguém se comporta diferente, por exemplo, então, num campo de futebol, está todo mundo andando, saindo uma rodoviária, uma ferroviária. Está todo mundo andando. Se de repente passa alguém correndo, a câmera toca o alarme. Se alguém cai no chão, a câmera toca o alarme. Se alguém está gesticulando demais, a câmera toca o alarme. Vocês já viram na televisão como é que os norte-americanos falam? Eles pegam aqueles comentaristas de futebol, eles falam assim, eles começam a falar, eles não movimentam o braço, eles não movimentam nada. E se eu ficar falando mais 10 segundos assim, eu não consigo lembrar de nada, porque eu não consigo pensar sem movimentar meus braços. Eu não consigo falar sem movimentar os braços. Ou seja, quem é que fala movimentando os braços? É o outro, gente, é o de sempre. É o negro, é o hispânico, é o árabe. Quem é que não movimenta os braços para falar? Eu que estou quase tendo um ataque aqui agora. Né? E os anglo-saxões, é lógico, tanta tecnologia para o meu mesmo. Vai lá e prende os de sempre. É a mesma coisa. Aquela cena final um clássico do cinema americano, que está fugindo a mocinha com o Humphrey Bogart, Casablanca. A cena final, está lá o chefe de polícia com o sargento, o mocinho que está fugindo dos nazistas com a mulher bonita dele, vão entrar no avião, aí o sargento vira para o chefe de polícia e fala, mas como é que eu vou justificar que esses caras fugiram? Ele fala, olha, vai lá e prende os de sempre. Essa é a frase diária. Né? Numa polícia no Brasil, por exemplo, que não investiga nada, a polícia brasileira resolve de 5% a 7% dos casos. O que os caras falam todo dia? Vai lá e prende os de sempre. Os que foram formados para serem presos. São os de sempre. Né? Agora, esse Estado, e aí então deixa eu ir para o final, mas eu queria trazer uma hipótese aqui para a gente discutir. Como que ele vai controlar o comportamento das pessoas? Ele vai dominar o passado. Ele vai inventar um passado. Então, o mito nacional, os heróis nacionais, a história nacional... Todo mundo vai ter um mito fundacional, o rei Arthur na Inglaterra, né? Nós vamos ter aqui o Duque de Caxias, Dom Pedro I, lá o Ipiranga, aquelas coisas todas. Vou inventar toda uma mitologia que vai passar valores, né? Então, ao mito, à construção de uma história oficial, que já foi mencionada aqui, a uma história oficial, a um passado, a um comportamento desses heróis nacionais, né? Toda essa mitologia construída, onde então o Estado toma conta do passado, e da memória das pessoas, porque a memória das pessoas não interessa, o que interessa é o que o Estado vai dizer que deve ser a memória coletiva oficial. Então, o que é tombado numa cidade? Qual é o patrimônio histórico? É o palácio, não é a casa onde eu ou cada um de vocês vivemos. Isso não é memória, isso não interessa. É o palácio, né? É onde se fez tal movimento, é onde se fez tal coisa do Estado, onde morou tal líder, tal herói. Né? Aqui em Ouro Preto viveu fulano de tal, parará, parará, aqui em... E aí isso vai para o mundo inteiro. Você cria uma história oficial, um passado oficial comum, uma memória comum, coletiva, e ao criar esse passado comum, eu condiciono o futuro.
mais ou menos aí o conceito de ideal de ego. Olha, agora, o que você vai ser no futuro? Você vai seguir o exemplo, né, desse grande herói nacional, né, desses valores que estão aqui. Nós vamos, então, o que deve ser um norte-americano? É um cara que vai lutar, né, é um cara que vai construir sua vida, o seu sucesso, etc. Eu passo a controlar o futuro, ou o comportamento do futuro, no momento em que eu controlo o passado e construo toda essa mitologia do passado. Está esse sujeito, né, que vai ser condicionado no seu agir por um passado controlado pelo Estado e, logo, o controle do seu futuro. Só que isso é construído para o nós que fazemos parte da festa. Né? Então, vai pensar lá um adolescente que está na escola, branco, as escolas que foram criadas, o Estado vai começar a criar escolas, né, e até escolas gratuitas. Passa a ser um programa, é fundamental eu construir o sujeito nacional. O espanhol, o português, o inglês, o brasileiro, a invenção do brasileiro no final do século XIX, no século XX, é fundamental eu construir isso aqui. E esse papel da escola vai ser esse. O papel da universidade hoje, né, irritante, né, com essa quantidade de quales, aí eu tenho que escrever assim, eu falo para meus alunos do doutorado outro dia, eu falei, vocês vão escrever um trabalho desrespeitando todas as normas da ABNT. Pensem livre. Porque, de repente, uma boa ideia vai estar pintada na parede. E como a parede não é qualizada, ninguém vai ler. Porque só vai ler aquele livro que tem o qualizar, onde as pessoas escrevem a mesma coisa, porque passam pela mesma comissão, porque citam os mesmos autores. É isso, mas essa é a função da modernidade, é não pensar, não criar, não criem. Reproduzam, escrevam a mesma coisa o tempo todo, falem as mesmas coisas o tempo todo. Isso vem desde a escola e a universidade se transformou nessa coisa irritante, né, onde a gente tem que escrever só em revistas qualizar, A1, A2, aí você passa para o double blind, não sei o quê, lá, para você fiscalizar se você está escrevendo direitinho, tem que ter uma introdução, você tem que citar aqueles autores, se você não citar esses autores. Isso faz parte de toda a conformação, de toda a uniformização, né, de toda essa mitologia moderna que é manter as pessoas pensando do mesmo jeito. Tem pessoas autorizadas para pensar, pessoas autorizadas para falar e pessoas autorizadas apenas para reproduzir. Né? E aí, então, mas isso aí é para alguns. Diferente do que na Europa, o europeu expulsou o outro. O muçulmano, o judeu foi expulso. E agora eles voltam. Isso é um outro ponto interessante. A modernidade está acabando igualzinho começou. Ô, gente, não tem dúvida, está acabando. Está acabando. Até 2050, a Alemanha terá mais muçulmanos que cristãos. Está acabando. A média na Europa de nascimento por família muçulmana supera eu li um dado outro dia que eu até quero conferir, porque eu li na internet, o que eu tinha lido há mais tempo, que era quatro famílias por casal. Mas eles falam que o aumento com a migração chega a 8 da população muçulmana em relação à população cristã e mesmo ao crescimento da população ateia, que é muito grande hoje na Europa. Em 2050, a maioria dos alemães, o governo da Alemanha terá um governo muçulmano. Olha que barato, gente. Isso é sensacional. Hitler vai sair do túmulo e vai virar aqueles coisas assim. Vai. Isso foi magnífico. Acabou. Acabou essa guerra. A França bombardear a Síria não adianta nada. Porque o inimigo é qualquer um. Ele está do seu lado na rua. E não necessariamente fenótipo árabe, porque 1.500 franceses, do ano passado, se alistaram nas frentes árabes contra o Ocidente. O inimigo é qualquer um. Então, essa lógica do passado é o que? Expulsa, tira o outro, né, esse outro diferente, tira o muçulmano, tira o cristão. Olha, tem uma cena muito interessante de um seriado que chama Isabel, sobre Isabel de Castilha. Interessantíssimo. Nesse seriado, o rei Fernando de Aragão, ele toma a Granada e faz um acordo com os árabes. Né? Ali marca o início da modernidade, 1492. Ele expulsa em 1492, mesmo ano que Colombo começa a matar os indígenas aqui, ele expulsa os muçulmanos da Península Ibérica. Vence o reino de Granada. Só que o califa, né, muçulmano, ele assina um tratado com o rei Fernando e com a rainha Isabel, falando, olha, eu estou indo embora, mas vocês respeitem a religião e das pessoas que são majoritariamente aqui na Andaluzia, que são muçulmanos. Aí assina. Respeito à religião, à comida, às danças, à música, à forma de viver, de ser, às famílias muçulmanas, etc. Ele assina isso. Só que depois a Igreja Católica não deixa. E aí vai, persegue, insiste na conversão e etc. E os muçulmanos na Andaluzia se insurgem contra o reino. Falam, vocês não estão cumprindo isso aqui. E aí o que o Fernando vai lá? O Fernando vai lá com o exército espanhol,
igual os franceses agora, vão lá com o exército espanhol e mata todo mundo. Mata todo mundo, numa cidade específica. E o general do rei Fernando chega para ele e fala, olha, isso foi um erro, porque isso vai gerar ódio por gerações e gerações. Aí o Fernando vira para o general dele e fala, meu amigo, você é um soldado, você não entende nada de política. Esse povo agora nunca mais vai levantar a cabeça contra nós, europeus. Né? E o general dele falou, olha que esse negócio não é bem assim. E é muito interessante porque a gente está vendo a modernidade acabar exatamente como ela começou. Está voltando. Né? Os muçulmanos vão tomar conta, estão tomando conta da Europa. Igual se a gente pegar lá, um dia eu fui dar uma aula no México, os meninos, os alunos da graduação em Direito, os menininhos assim, tudo, falaram, nós somos milhões de formigas, nós estamos invadindo os Estados Unidos. Falei, vai tomar também. Vai tomar, vai. Não, você vai ao Novo México, Texas, Califórnia, todo mundo fala espanhol. Vai tomar tudo de volta. Né? Bom, aí, o que acontece? Esse outro, que foi expulso da Europa e que agora volta, aqui ele nunca foi expulso. Esse outro, ele foi mantido para ser uma justificativa, até mesmo da construção da própria identidade nacional. Viu como é que nós, nacionais, brasileiros, brancos, isso tem toda uma política de branqueamento no Brasil, com Dom Pedro II, Monteiro Lobato, a importação de brancos da Alemanha, da Suíça, para o Rio de Janeiro, por exemplo, a cidade de Friburgo, importaram-se suíços para branquear a população brasileira e a ideia de construir uma identidade nacional de brancos, né? De uma nacionalidade brasileiros brancos, como também foi feito na Argentina. Na Argentina, os negros e indígenas foram todos mortos. Eles colocavam no exército argentino soldados negros, propositalmente mal treinados e mal armados, para enfrentar os indígenas, eles se matavam, depois vinha a cavalaria com os brancos e acabava de matar os negros e os indígenas. Você vai hoje em Buenos Aires, o outro indígena, negro, está escondido. Né? A gente vê uma cidade que não fica nada, é uma cidade europeia, de brancos, europeus, e que se comportam como tal. O Brasil, a gente teve essas políticas de branqueamento da população, onde esse outro subalternizado servia o tempo todo para nos lembrar o quê? Olha como é que esse outro é feio. Monteiro Lobato escreveu isso. Olha que racinha feia que esses portugueses deixaram para nós de mulatos. Olha como é que esse povo é feio, como é que esse povo é mal cuidado, como é que esse povo é pouco inteligente. Então, essa ideia se constrói uma lógica narcisista na construção da identidade nacional. Né, que está presente desde a Espanha moderna e de Portugal moderno. Sou espanhol por quê? Porque eu não sou o outro. Eu sou espanhol porque eu não sou o índio selvagem, porque eu não sou o africano bárbaro, porque eu não sou o asiático não confiável, né, porque eu não sou o infiel islâmico ou judeu. Sou espanhol porque eu não sou esse outro subalternizado. Só que na Europa, esse outro foi expulso do território dos Estados. E voltaram depois, agora. Aqui não, eles nunca foram expulsos. Aqui eles foram mantidos como exemplo permanente de sua subalternidade, de sua inferioridade, num discurso que foi repetido e é repetido até hoje nas redes sociais. Está aí, esse país está aí. Só que aí, e eu acho que meu tempo acabou, acabou? Ah, então, é porque eu queria falar do sujeito contemporâneo e moderno, mas aí depois a gente fala, que é essa loucura assim, que a gente está vivendo agora. Os jovens hoje, o que foi falado aqui, esse outro, você falou isso, esse outro não serve mais hoje nem para ser explorado. Ele não serve mais hoje nem para servir de exemplo de subalternidade. Porque esse Estado que construiu uma identidade fixa não mais depende dessa identidade fixa. Por quê? O que seria isso? Primeiro, o Estado foi criado, essa dicotomia capital-Estado é uma bobagem, o Estado foi criado para servir ao capitalismo. Não haveria capitalismo sem Estado. Só que o capitalismo hoje, cada vez mais, independe do Estado. Você tem a privatização de exércitos, privatização da polícia, privatização de tudo. Né? Então, o que esse capital hoje vai fazer com as pessoas? Vai criar toda uma geração de pessoas, cada vez mais, todo exagero, mas cada vez mais pessoas que vivem num presente contínuo. O que seria uma ideia desse presentismo? O que, que é? Esse jovem que não tem mais conexão com a tradição, com o passado, com a história, bandeira nacional, hino nacional, passado histórico nacional, não me identifico com isso. Não tem nenhuma tradição, não estou falando que isso é bom, acabei de falar que isso aqui não era bom também, mas agora ficou pior, e que também não tem nenhuma, portanto, nenhuma conexão com um futuro fixo.
Né? Ah, se eu tenho esse passado, eu tenho que seguir esse futuro. E seguir meus pais, e seguir o que os heróis, toda a mitologia nacional criou para mim. Né? Não. É uma geração que vive no presente contínuo. Né? Onde, então, nesse presente contínuo, ela é permanentemente subjetivada e ressubjetivada. Ou seja, qual que é a onda do momento? O que eu devo gostar agora? Como que eu devo agir? Qual é a festa do momento? Qual é a música do momento? Qual é a onda do momento? Ou seja, uma expressão que pode utilizar da jouissance, ou enjoyment, é a curtição permanente. Quero curtir permanentemente. Outro dia, uma amiga da filha minha, ela é muito interessante. A menina já está com a crítica a isso. Ela fala, vamos sair. Uma amiga nossa também falou isso outro dia. Vamos sair, vamos curtir, vamos para a boate, tomar um energético. Às vezes o cara não está afim de nada. Quero ficar em casa, estou cansado. Não, toma um uísque aí com energético. Vamos para curtir. Tem que curtir, tem que curtir. A ordem é curtir. Se a ordem, na época de Freud, era não faça, não pode, a ordem agora é o contrário. Eu até vejo um outro supereu. Um supereu que diz, faz mais. Curte. Ser obrigado a curtir o tempo todo. E a amiga da minha filha falou, eu não sou obrigado a curtir, eu não estou afim, eu não vou. Eu falei, nossa, que sensacional essa aí, está tentando fugir da ordem geral, né, de curtição. Onde, então, é esse sujeito permanentemente ressubjetivo. E que vive num nonsense. Olha, qual é o sentido da vida? O sentido da vida é ter aquele carro bonito que vai durar 6 meses, porque em 6 meses vai deixar de ser bonito. Qual é o sentido? E nesse vazio. E aí tem alguns estudos que eu comecei a ler semana passada, interessantes, falando de como que essa juventude vai sendo cooptada, né, para frentes fascistas ou fundamentalistas que dão sentido, que retornam ao passado, que dão missão, que dão segurança, que dão sentido. Que são aí jovens que vão para o fascismo, fundamentalismo, explodir bomba e outra coisa mais assim. Bom, gente, desculpa ter estendido e fico essas provocações para a gente conversar aí a partir de. Obrigado. Abri o espaço agora para as perguntas. Para a gente poder dialogar. Alguém gostaria de fazer alguma observação? Boa tarde. Estão me ouvindo? Bom, meu nome é Xavier, a oportunidade de escutar vocês é impressionante, assim, são referências, né, na temática, e minha formação é direito, e enfim. Nós estamos aqui numa discussão em tese da psicologia, mas que é muito possível, né, a gente poder conversar, enfim. Na realidade, é muito pegando uma carona da conversa anterior, e porque quando eu chego um pouco mais tarde, eu estava escutando o pessimismo, enfim, ficou essa questão do. E o professor José dos Quadros, eu não consigo interpretar se ele está dizendo se é pessimismo ou não. Mas, enfim, esse retorno ao passado, esse passado que se revigora. E, bom, eu tenho uma atuação com o Estatuto, eu faço a defesa de alguns jovens. Estou como defensor da Ativo e aí eu, enfim, eu fico muito atravessado, assim, e escutando vocês, na realidade, me dá uma sensação que nós estamos numa farsa mesmo, né? Assim, nós temos uma legislação que eu sempre entendi que ela é vanguardista, sim, num comparativo com a lógica penal, mas que parece que está se reaproximando a cada momento mais do que a lógica penal quer. E por outro lado, e aí quando eu digo que é uma farsa, assim, então nós estamos comemorando 25 anos do Estatuto, mas as audiências que eu faço, outro dia eu fiquei felicíssimo, não é um lance de vingança, não. É porque eu consegui participar de uma defesa de um jovem classe média alta. Mas eu não estou dizendo, eu não estava feliz que o jovem estava lá, era uma questão da relação com drogas, nada disso, não vamos ficar nessa vibe. Mas tem 9 anos que eu atuo no sistema, trabalhei nas instituições, enfim. E aí eu me recordo de três casos de jovens de outra geração, de outro patamar, né? Então teve um que tinha uma formação, fazia um curso superior, que cumpriu uma semi-liberdade. Teve um outro que foi preso no centro de internação provisória, porque supostamente ameaçou a avó, que não estava cedendo a pensão, que a mãe estava doente, enfim, mas era classe média alta. E tinha um tio delegado que acelerou a prisão dele, assim, o acautelamento. E esse de semana passada, retrasado.
que estava com, enfim, com haxixe no carro. Bom, mas é tão impressionante porque, apesar de ter uma legislação, eu tenho autoridades ali, né, que estão para preservar a lei, mas não se enxerga, né, assim, quando essa figura que vem de um mundo mais normal se apresenta, tudo se alivia naquele momento, né? E aí a questão do pessimismo é porque tem o estatuto, a legislação é interessante, mas nós não conseguimos tocar no que a gente tem que tocar, né? Que chega um jovem aí, que a grande maioria dos jovens, outro dia escutei, foi interessante que uma autoridade falou assim, olha, porque, enfim, o jovem assume o tráfico, foi garantido o direito dele poder dizer, era uma audiência preliminar, tinha um promotor, tinha um juiz, eu estava lá, ele pôde dizer do que era o ato e ele assume. Eu estou no tráfico, sim, eu estou autônomo com relação à minha mãe e estou seguindo minha vida, mas é com o tráfico. E ele assume. E aí aplica-se uma medida socioeducativa, não foi de privação de liberdade. E aí no final da audiência eu escuto assim, se eu fosse esse jovem, eu faria o mesmo. Eu também viveria desse modo, assim. Enfim, é muito mais uma... Não é uma provocação, mas eu acho que eu vou seguir na lógica do pessimismo, de que eu tenho um estatuto que está fazendo 25 anos, mas que ele não chega. Ele não chegou. E a minha sensação é que nós estamos alimentando essa farsa. Porque ele não consegue tocar, ou ele só funciona no aspecto punitivo para quem é o alvo, né? Para quem tem que ser o alvo, para ficarmos dos nós contra eles. Né? E é muito mais nesse ponto, se puder comentar a respeito disso. Um desabafo. Sim. Ok. Sim. Ok, mais alguém? Boa tarde, sou Henrico, sou analista de políticas públicas da Prefeitura. Também faz parte aí do Coletivo Ampliado do Conselho Federal de Psicologia. Quero parabenizar a mesa aí pelas explanações, mas fiquei especificamente tocado por uma temática abordada aí pela professora Andréa Guerra, no que diz respeito às instituições e o lugar das instituições na escuta desses adolescentes, seja tanto o acolhimento institucional ou outros dispositivos que a rede oferece. E ampliando mais um pouco do entendimento do que é ofertado para a juventude, tanto em políticas públicas ou a oferta de espaços de convivência social, de resposta, de produção de um lugar para que esse jovem possa fazer sua transição para a vida adulta, né, numa consolidação que a gente aposta que vai ser a menos drástica possível, mas, de todo modo, já é drástica. Né, não existe passagem para a vida adulta sem um certo rompimento, sem... quebra de vínculos familiares, muitas vezes, que pelo menos na identidade da autoridade dos pais ali, né, isso, em algum momento isso vai vacilar. Não existe, eu não acredito numa passagem para a vida adulta que seja sem esse efeito. Mas pensando um pouco no campo da civilização, de Eros, né, a gente consegue transitar um pouco nessa via de instrumentos que vão possibilitar... Né, que esses jovens consigam prosseguir no âmbito da vida. Né? Mas, quando a gente abre a escuta do âmbito institucional, nem sempre é nessa direção que a gente percebe. Né? A agressividade, a destrutividade. Então, se a gente abre o campo para a instituição, para que o sujeito apareça com a brutalidade que é o desejo, né? Ele poder romper da forma como ele aparece, muitas vezes a gente encontra um vazio, né? Uma lacuna de produção. E é nessa hora que a gente tem que escrever alguma coisa. A instituição vai escrever. E ela vai escrever alguma coisa que pode prosseguir, né, se ela tiver essa clareza, né, não de uma institucionalização ou da morte do sujeito, né, mas algo que produza sentido, produza a própria vida em si. Né. E aí eu fico pensando nos espaços fora política. Os espaços fora da política, o lugar da universidade, o lugar dos serviços, não só da saúde, mas da própria cultura nos territórios, essa cultura que às vezes fala da violência, da criminalidade. Né? Eu estou um tempo trabalhando com jovens com média e medida socioeducativa, e a leitura que eu faço é que na década de 90, final da década de 90, nos anos, início dos anos 2000, o rap cumpria uma função, que era uma função simbólica de linguagem,
E, em um determinado momento, eu descobri que o rap tinha saído da cena da juventude hoje em dia. Né? Então, a forma deles se narrarem, deles se contarem, deles produzirem vida em torno de, né, de uma cultura, perdeu o espaço. E aí fui descobrir que o funk hoje cumpre esse papel também, né, de fazer essa discussão política, de falar da realidade, que a gente, eu achava que era uma coisa muito libidinosa, falava só de sexo e tal. Fui descobrir que também falava disso, que é vida, mas de outros elementos que estão na cultura e cumpriu o papel que o rap tinha até então. Então, eu fico pensando assim, para além dos espaços políticos, dos espaços institucionais, o que, que a gente pode ofertar? E se esse lugar da escuta do sujeito, de produção do sujeito, ela pode estar em outros campos que não só os serviços, as políticas, inclusive é o papel da universidade para pensar isso. Mais alguém? Para completar? Aqui. Só acrescentar isso que o Xavier fala, assim, que na mesa anterior parece que fica um... E é bom que a gente possa conversar, né? Porque o mal entendido é para isso, assim, que o Douglas até rebate na hora que eu falo a questão do pessimismo, mas assim, ele não pôde ficar para o debate e para essa mesa. Mas o Douglas é uma das pessoas que mais acredita no sistema, assim, porque se ele não acreditasse, não faria o trabalho que faz. Né? Mas é porque a fala dele é incisiva e termina no sentido assim, de que ou a gente toma, e aí depois ele pode retomar a palavra também e dizer assim, é toma no sentido de fazer alguma coisa, né? E aí eu estou retomando essa fala aqui também, porque eu entendi o que ele estava dizendo, de forma alguma dizer que é um pessimismo no sentido de desacreditar. Né? Porque eu entendo também o que Xavier traz, e eu me lembro que a primeira produção que eu fiz trabalhando no sistema foi a partir de um ponto de angústia também, porque eu estava no sistema socioeducativo, e eu falava assim, pô, esses sistemas, os meninos ensinam que aqui são os três Cs, né? Cadeia, caixão ou cadeira de roda. E muitos morrendo, né? E aí, eu falo que eu faço uma virada interessante, porque aí eu saio de lá e vou para ficar vivo, né? Ainda que com uma exclamação assim, de imperativo, é para ficar vivo a qualquer preço, mas ainda é uma aposta melhor do que a morte, né? Mas eu fico me perguntando, e aí eu vou jogar essa pergunta para vocês que tem a ver com o que o Xavier faz. Eu não sei se a gente está reproduzindo ou se também é preciso dar um tempo. Quando a gente vê o Douglas apresentando historicamente a nossa história, e fica claro, assim, dizer de 3/4 de escravidão, né? Aí a gente pensa 25 anos do Estatuto, é muito tempo? É. Mas eu fico pensando assim, em mim, com 25 anos, quem que eu era com 25 anos? Né? Porque, e eu sei também que tem muitas dificuldades, né? na execução do ECA como um todo. E aí estou dizendo agora, por exemplo, representando o CFP no Conanda, fica muito claro que, em muitos momentos, o último interesse é o da criança e adolescente. É uma briga pelas instituições, assim, governo com sociedade civil. Teve uma hora que eu já não sabia nem mais aonde que estava, de tanto grupo virtual que agora cria, porque dentro da sociedade civil vai rachando, no governo, aí ninguém conversa. Em alguns momentos, você se pergunta assim, o último interesse é da criança e adolescente. Estou usando o exemplo do Conanda para dizer de vários outros, para dizer dos juízes que não têm na sua formação o estatuto, até onde eu tinha informação, alguém for da área do direito pode atualizar essa informação. Eles não tinham conhecimento do estatuto, até muito recentemente. Né? Então, eu acho que tem muito a se fazer, mas eu não sei se dá também para desistir, sabe, Xavier? Mas aí vou voltar para a mesa para que vocês possam concordar ou discordar. Tá. Eu vou só começar a conversar com você, que falou do pessimismo, e aí depois passo para o professor Zé Luiz, porque o professor Zé Luiz começou a fala dele com o Zizek, né, falando das várias formas de violência que nós temos hoje na sociedade. E eu me lembrei, hoje pela manhã, eu estava trabalhando um texto de criminologia crítica do Barata, que também fala das várias formas da violência e fala da principal e mais geral delas, que é a estrutural. E o Barata vai falando da legislação penal, mas depois ele vai falando da legislação ambiental, das instituições jurídicas em todos os espaços, né, em que ele fala que, enquanto a gente não discutir
essa violência estrutural e a gente não mudar essa violência estrutural, legislação nenhuma vai ter resultar em nada positivo. E aí, então, você começou com a fala do Zizek, que coincidiu com essa fala, né, do Barata, que, na verdade, é parte do pensamento do Marx, que fala da importância da gente mudar essa violência estrutural. Não é nem pensar, né? O Barata, nesse texto, avança para falar assim, olha, nós temos que fazer alguma coisa. Né? Uma vez que a gente identificou esse problema, as diversas formas de violência que desdobram a partir dessa que é a principal, que é a estrutural, só conseguimos minimizar esse panorama se nós nos movimentarmos para modificar essa situação. Né? Então, não é um problema do estatuto, né? É um problema de toda estrutura jurídica que se forma num contexto de violência estrutural. E nenhuma delas funciona. Né? A gente está vendo claramente a questão ambiental aí posta. Né? Como que nós temos uma atividade que é permitida, que é a atividade da mineração, e nós vamos discutir só depois, no final da história, quando a tragédia toda aconteceu. Né? E o Barata, nesse texto que eu trabalhei hoje né, pela manhã, fala que a gente não discute a natureza da atividade, que produz muito mais do que qualquer ser humano precisa para viver, ou seja, que está calcada numa violência estrutural, que é uma violência da forma societária que a gente vive, que é a capitalista. Né? Então, eu acredito que a gente não deve ser pessimista. Né? A partir da identificação desse dado, né? E aí, nesse texto, é um texto do Barata sobre direitos humanos, né? Ele termina o texto clamando e pedindo que todos se movimentem. Fazer isso que a gente está fazendo. Né? Na verdade, ele fala que a gente tem que ter várias frentes de atuação, não só a política, como também a intelectual, a social, para ver se a gente consegue mudar um pouco esse panorama. Né? Então, não é algo próprio do estatuto, vamos dizer assim. Né? São de todas as legislações que estão nesse contexto de violência estrutural, em que, enquanto a gente não discutir e enfrentar verdadeiramente essa forma de violência mais geral, né, que compromete toda a vivência humana, a gente realmente não vai conseguir caminhar. E aí eu deixo para você complementar. Eu vou tentar ser bem objetivo, mas eu sou extremamente otimista. Eu sou muito otimista. Eu, às vezes, o otimismo pode tornar a gente até, às vezes, inocente, assim, mas, por outro lado, nos dá muita força. Né? E eu acho que, mas também não é um otimismo sem razão de ser. Eu acho que, se a gente prestar atenção no que está acontecendo no mundo, e está um mundo em ebulição, né, nós vamos ver também que tem cada vez mais pessoas se organizando, lutando, né, para transformar isso aí. Eu acho que o Brasil nunca teve tantos movimentos sociais tão estruturados, organizados, se comunicando com tanto vigor como está acontecendo agora. Então, a gente tem que olhar para isso e falar, olha, esse negócio está mudando e a gente tem uma boa possibilidade de aproveitar essa crise para transcriar, construir alguma coisa diferente. Mas aí sem perder de jeito nenhum a perspectiva estrutural. Né? Tem uma expressão que eu tenho utilizado em alguns textos, que é o judiciário e o legislativo nosso como máquinas processadoras de falsas legitimidades. O que, que seria isso? Tem um filme do Herzog que chama Onde Sonham as Formigas Verdes. O filme ilustra muito bem essa ideia. É passado na Austrália, na década de 80, 90, por aí, e uma atividade de mineração. Olha só, o engenheiro vai lá começar a fazer uma prospecção nas terras de indígenas, de aborígenes australianos. E as terras sagradas para eles. Mas aí vai um engenheiro, com toda a educação do mundo, acompanhado de um advogado extremamente educado e respeitoso, e vai chegar para os indígenas, para os aborígenes, e fala, olha, nós queremos comprar essa sua terra. Nós estamos dispostos a pagar, arrumar outra terra para vocês, se vocês quiserem. O que vocês querem para essa terra? Porque aqui tem muita riqueza, minério, nós vamos explorar. E aí os indígenas, olha, isso é uma terra sagrada, ela não tem preço para nós, é igual a igreja de vocês e tudo. A gente não vai abrir mão, não tem preço. Ah, mas o que vocês querem? Dá isso, compra outra terra parecida. Não, vocês não estão entendendo, isso aqui não está à venda. Aí, com toda a educação do mundo, o engenheiro e o advogado, olha, então nós vamos ter que acioná-los na justiça. Né? Nós vamos propor uma ação para tirar vocês daqui e tudo. E olha, e aí vem, olha, claro, quando você vai propor uma ação, quando eles vão propor uma ação na justiça, eles já sabem o resultado.
Olha, quando a gente tem uma ação entre o Sem Teto, aqui em Belo Horizonte, e o proprietário, antes de propor a ação, a gente já sabe o resultado. Claro, quem é que fez a lei? Foi o proprietário ou foi o Sem Teto? O sistema é feito por quem? É meramente uma máquina processadora de falsas legitimidades. Mas isso não quer dizer que nós, se nós aqui advogados, trabalhando com os movimentos sociais e tudo, não vamos utilizar todas as brechas, todos os mecanismos que a gente tiver, não para ganhar, porque a gente nunca vai ganhar dessa maneira, mas para ganhar tempo até que politicamente a gente possa ganhar. A luta é política. Juridicamente a gente só vai ganhar tempo. Tem algumas vitórias assim, né, que nos entusiasmam. Ele tem que botar os meninos para frente, os estagiários. Ah, olha que linda a vitória, tivemos umas vitórias bonitas. Né? Mas a vitória final não será jurídica, porque o sistema não foi feito para isso. O sistema foi feito para manter esse negócio do jeito que está. É para manter o proprietário, um proprietário que não paga IPTU há 20 anos, com o seu direito de propriedade, contra 9 mil pessoas que estão na terra. Né? Ou que a gente, é isso, foi feito para isso, foi feito por eles e para eles. Então, eu acho que é não perder essa dimensão. Né? Ser otimista, sim, né? Mas para ser otimista com uma base de realidade. E eu acho que tem um conceito interessante que o Douglas trouxe, muito importante. Eu achei interessante porque a gente também tem conversado muito isso, que a gente chama de infiltrações, de rachaduras nos sistemas. Essas rachaduras, é como você imaginar uma grande represa onde as rachaduras vão crescendo. Cada rachadura é cada grupo, cada pessoa, cada grupo de pessoas, cada movimento social, cada comunidade, cada lugar no mundo que se recusa a fazer do mesmo jeito, que se recusa a seguir esse sistema, que vira as costas do sistema. Acho que a ideia de profanações do Agamben também é muito interessante se juntando a isso. Não é ir contra o sistema, porque isso só fortalece o sistema, é ignorá-lo, falar, isso não me diz respeito, virar as costas para o sistema. Aí, igual os deuses gregos. Né? Os deuses gregos precisam de crentes. Precisam de pessoas que acreditem neles. Se as pessoas deixarem de acreditar nesse sistema, nesse capitalismo, pararem de reproduzir, ele vai, ó, esse gigante que parece indestrutível, vai desaparecer no ar. Eu acho que essa ideia nos dá muita esperança. De que a luta de cada um, no seu espaço, fazendo diferente, de cada grupo, de cada movimento, no final, isso vai crescendo, as infiltrações vão crescendo, e essa represa da modernidade, da exclusão, da violência, vai explodir. Porque a imagem que ele trouxe é muito interessante, para nos dar otimismo. Olha, nós somos pequenininhos, mas a gente vai acabar com isso aí. Concordo. O Guattari fala assim, contra o pessimismo da razão, que é do Gramsci, o otimismo da prática. Né, ele abre um trabalho grande que ele faz com a loucura e a reinserção do louco na cidade, com essa frase que virou o livro dele, um dos livros que está traduzido em português. E aí eu penso, conversando com os três rapidamente, né, Xavier, Xavier não é pessimista, já vou falar em nome dele, né? Senão não estava aqui sexta-feira, 6 horas, trabalhando na prefeitura, ralando, fazendo mestrado, né? Então já respondi que você não está nesse lugar, confundiram, né? a tua fala. Mas eu lembrei de duas situações, uma em que o jovem diz assim, juiz vai ler esse papel aí? Então diz que eu sou branco. Né? Tem uma diferença, que é clara, né? E o segundo ponto é o que meu amigo marxista me ensina, né? Ele é mais aguerrido ao Marx do que eu, então eu leio e discuto com ele de uma maneira tensionada, bem positivamente, mas ele me ensinou, e não tem dúvida, que todo direito, né, sobretudo o direito penal, ele é uma ferramenta do Estado moderno. Né? Então ele vai adestrar, ele vai conter, ele não nasce para criar a brecha, ele nasce para normatizar, né? Que foi o segundo ponto, normalizar, normatizar, criar, garantir a norma. Né? Então, o direito é herdeiro de uma forma do Estado funcionar e que está a serviço dele. Não é? E aí, então, já passando para o Henrico, né, Henrico? Claro, companheiro, camarada, né? É óbvio que uma subjetividade tutelada, por mais que existam adolescentes que se enderecem à instituição, né, na espera de uma espécie de um bastião, de um ancorador ou de um alçamento, a grande maioria toma a vida pelas mãos. É claro, né? A que tomou a vida pelas mãos, escorregou demais, é que vai para a instituição
E não tenho dúvida de que lá, por mais que a gente encontre brecha, respirador, furos, buraquinhos, né, por onde possa escoar uma possibilidade do sujeito se afirmar de um outro lugar, que não seja aquele pelo qual ele é tomado identitariamente e reduzido, né, aquele nome que vai alocá-lo em cada sistema institucional onde ele vai estar inserido, é claro que é por conta própria que ele cria a melhor solução. O máximo que a gente faz é garantir um certo espaço dentro da instituição para ele caminhar, para ele criar essa solução, né? Porque o rap, você pensou no rap, no funk, né? Eu acho que foi essencialmente os dois que você trouxe, mas eu acho que a gente tem experiências, além dessas experiências culturais, experiências políticas, eu passei rapidamente por elas, que têm marcado o quanto que a juventude pensa, pensa bem, age, se articula e tem feito a diferença. O Fórum das Juventudes da Grande BH está aí, né? Dia 14, vocês estão convidados a conversar com Gabriel Feltran, lá na Faculdade de Educação, às 15 horas. A gente vai ter o Fórum das Juventudes, a gente vai ter movimento social, a gente vai ter a universidade. E aí, para fechar a resposta, Henrico, foi-se o tempo da universidade, Castelo, de Marfim, Europeia, Medieval, nascemos lá, mas já estamos emancipados na América Latina, pelo menos, né? Acho que uma grande parte do público de professores que hoje está nas universidades quer saber como é que a gente vai produzir conhecimento operatório sobre o mundo. Fazemos, né, produzimos pesquisa pura, a gente pensa teoricamente, mas é uma teoria divertida, né? Se até cachorro, que você estimula skinnerianamente o comportamento, se você passa a mãozinha na cabeça dele, ele saliva mais, né? Se até o comportamento animal, que não passa pela linguagem, tem diferença na resposta, como que a gente pode supor, né, que o sujeito, a política e essa cena toda histórica que marca e determina a nossa posição não vai ser contada, né? Não vai ser contabilizada, ou teorizada, ou conceituada. Então, eu penso que é dentro, produzindo brecha, e é fora, recolhendo o que o jovem ensina, sem dúvida, né? E, para concluir, eu lembrei, né, Josi, que política é isso, é o debate na polis. O adolescente está lá. Pode parecer que não, pode parecer que não. Mas, quando todas essas lutas, né, e todos esses interesses se colocam na arena do Conanda, o sujeito adolescente está lá. Idiota é o termo, não é um xingamento, não. Idiota, para os gregos, é o que não participa dessa discussão. Né? Hoje virou xingamento banal, mas eu reproduziria dessa forma. Né? É um idiota quem fica fora dessa conversa, porque ele decide não participar da polis, da política da sua cidade. Então, procura porque está lá. O mundo não é sem o interesse, o mundo é o campo do debate e dos interesses que hegemônicos vão precisar, contra eles, serem intentadas as diferenças. É aí que, nessa discursividade, né, que tenta fazer um, que tenta cooptar, que tenta dominar, nós vamos criar resistência. Né? Então, onde é que o adolescente faz a diferença? Né? Restituir lá onde esses interesses estão tirando o adolescente da cena, o adolescente de volta. Né? Para a gente não ficar de idiota. Já que você está lá na polis conversando, né, você já deixou de lado a idiotia. Então, manda a brasa, põe ele de volta na cena quando ele ficar esquecido. Né? É isso, obrigada. Mais alguém? Ok. Então, vamos encerrar as atividades. Agradeço a presença de todos. Desejo uma boa noite.